anunciar, mas eu quero terminar de ministrar e deixar lançar. Glória a Deus. Espírito Santo de Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Mas eu quero estar de pé mais uma vez. A mãe está no palácio. E Mardoqueu está de fora. Mas amanhã, amanhã Deus vai te colocar dentro do palácio. Oh, Deus. Aquele que está em nossa, é que hoje você está no cativeiro. Mas amanhã Deus vai te preparar um espaço no palácio para você. Yeah.